Boa tarde a vocês que me acompanham aqui no canal. Viu aí? Perímetro urbano de Coronel Pacheco. Pois é, pessoal, estamos aqui hoje no estado de Minas Gerais. Hoje, sexta-feira, dia 29 de dezembro de 2023. Agora, 14 horas mais 30 minutinhos. Vamos pegar aquele Coronel Pacheco, fazer esse trecho aqui até lá em Piraúba. É um novo traçado aqui, passando por Guaianá. Você que conhece aqui, lembra do vídeo passado que eu fiz o vídeo por aqui? Eu, antes de Tocantins, de Minas aqui, eu deixei, entrei à direita passando por Piraúba. Mas tem um outro trajeto aqui, nunca passei. Vai ser a primeira vez também. Você que conhece aí, quiser deixar mais dicas aí, eu tô em busca de um trajeto melhor, uma pista boa, né, para passar. A pista referência aí, saindo de Juiz de Fora, que eu não quero ir lá para Miraí, no caso é a 267. A 267 tá intransitável, pessoal. Procurei saber aí, pessoal de Juiz de Fora, pessoal do transporte ali, olha, tá complicado. Então, vamos fazendo aí essas artimanhas para cá, né? Bom que a gente fica conhecendo mais lugares. Andar um pouquinho mais aí, cerca aí, total da viagem, 30, 40 quilômetros a mais, né? A gente vai render mais em tempo, né? Porque não consegue andar lá, tá intransitável, muito buraco, perigoso aí, acidente, enfim. É uma época de final de ano aí, a estrada lá tá complicada de passar, né? Então, vambora, né? Vambora passar aqui por Coronel Pacheco, né? Vídeo passado eu passei direto aqui, né? Perto de Tocantins, de Minas, eu entrei passando por Piraúba, né? Enfim, nós vamos entrar por aqui e vamos sair lá em Piraúba. Vamos aí conversando aí, fazer um vídeo um pouco mais longo do que o normal. Até onde a câmera aguentar. Vamos que vamos aí. Tô cansado, quero conversar. Já almocei, descansei, né? Mas quero conversar um pouco com vocês, tá? Essa aqui é a MG353, churrasquinho do parente. Você lembra um vídeo que eu parei aqui, ó? Eu tava fazendo vídeo, essa é a primeira vez que eu fui fazendo vídeo aqui. Tinha bastante veículos aí na retaguarda. Eu falei, olha, eu vou parar aqui pro pessoal passar, porque eu tô bem na tranquilidade aqui. Muita gente pode estar na pressa aí, né? Apesar que aqui é 60 por hora, mas uma pista dessa dificilmente, né? Tá até boa de andar, dificilmente vai andar aí a 60 por hora, tá? Então, Tabuleiro, 30 quilômetros, passando Tabuleiro também, né? Então nós vamos pegar aqui a direita, pessoal, vamos pegar aqui a direita, Guaianá, Rio Novo, Guarani, nós aqui, ó, Coronel Pacheco, nós continuamos ali na ocasião passada. Então aqui pra nós já é trajeto, território novo, né? Vamos sondar aqui, porque aquele trechinho também, ali que você sai da dessa que nós estava indo ali, que é a MG ali, antes de Tocantins, de Minas lá, você pega um trajeto muito ruim, pessoal, até lá em Piraúba. Então eu fico aí buscando trajeto melhor para passar. Então aqui, Coronel Pacheco, primeira vez aqui, passando aqui, continua a MG353. Vamos que vamos aqui, né? A MG353, dali pra lá é outra MG. Deixa eu ver se eu me lembro o nome daquela MG ali. Nós passamos lá, MG133, tá? Então, 133, agora tá no 353. Coronel Pacheco, Minas Gerais, né? Então, como é de costume, sim, pessoal, você que tá aqui no vídeo pela primeira vez, meu trabalho aqui, sou caminhoneiro, sou lá de Linhares do Espírito Santo. Eu vou pegar o hábito de me apresentar quase todos os vídeos, se eu lembrar, porque tem muita gente chegando novo no canal e tem muitas perguntas, tá? Já acompanha aqui, já sabe, né? Eu fico num trecho que principalmente na região sudeste desse nosso Brasil aqui, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, Espírito Santo, eu sou de lá. E trazendo aí meu dia a dia de trabalho, né? Mostrando as estradas, novos trajetos, né? Enfim, tá aí fazendo mostrando aí as estradas, como é que tá. Talvez possa te ajudar você na sua viagem, beleza? Olha que bacana a igreja aqui, ó. E aqui, Coronel Pacheco, primeira vez que eu tô passando aqui. Você que é de... Olha, eu amo Coronel Pacheco, que bacana. Você que conhece a região, deixa os comentários aí, tá?
de trajeto por aqui é menos km a percorrer, pessoal, né? Pela MG lá, sentido Tocantins, você vai andar mais. Só que a primeira e a segunda vez que eu passei, eu não tinha essa informação por aqui, né? Então, a gente vai encurtando espaço. Nossa, que bonita essa pracinha, Câmara Municipal. Nossa, que bacana, cara. Que cidade bonita. Coronel Pacheco. Interessante. Interessante. É, você que tá no canal aqui, eu sou mais de estrada, tá? Só passando igual o Coronel Pacheco. Você vai ver aí no título, Coronel Pacheco, vai achar que eu vou trazer detalhes. Não, eu só passo nas rodovias, tá bom? É, tem um canal que eu sigo também. Eu não me lembro o nome da menina que apresenta lá. Só sei que o nome do canal é De Fora em Juiz de Fora. Então, essa região aqui, ela tá detalhada. Ela vem na cidade, estuda, procura se informar muito bem. Anda com o carro dela na cidade e passa todas as informações aí de cada cidade. Principalmente dessa região aqui da Mata Mineira, né? Então, você quer saber mais da cidade, acessa o canal dela aí, tá? É De Fora em Juiz de Fora. Bacana, né? Quando eu tô em casa e que eu quero saber mais de informação, eu vou assistir esses canais que falam de histórias da cidade, né? Muito bonito o canal da menina aí. Beleza? Acho que é Fátima Marrom, Marrom. Deixa eu ver aqui. Peraí, eu ia tirar uma curiosidade aqui. Deixa eu ver aqui. Aproveitar que tá no sinal aqui. De Fora em Juiz de Fora. Uma pesquisa aqui. Bora lá. De Fora em Juiz de Fora. É isso mesmo. É, então ela tem vários vídeos bacanas. Vários vídeos bacanas aqui que possa te auxiliar. Eu tô trazendo esse argumento aqui. É Tati Marmon, pessoal. Tati Marmon. É, Tati Marmão, De Fora em Juiz de Fora. Então, você que me pergunta, ah, Elias, eu queria saber de igreja, quer saber de escola, quer saber de história, quer saber. Enfim, eu sou estrada. Então, quer saber mais detalhe? Procure no canal De Fora em Juiz de Fora com a Tati Marmão. Aí ela vai aprofundar mais a cidade que você procurar aí. Se tiver já gravado, ela vai te indicar aí. Ou você procura no canal dela aí. Muito bacana aí. Eu gosto muito de história, por isso que me identifiquei muito com o canal dela. Tati Marmão de Juiz de Fora. Abraço pra você, viu? Eu também sou seu seguidor. Beleza, então, deixa eu ver aqui a situação. Coronel Pacheco, Minas Gerais. De acordo com Wikipédia, Coronel Pacheco é um município brasileiro do estado de Minas Gerais. Beleza, então, eu tenho essas curiosidades, né? Coronel Pacheco é um estado brasileiro, né? Do estado de Minas Gerais, sua população em julho de 2017, nossa, tem atualizado, não, 2017 era 3.125 habitantes. Nome da cidade, em homenagem ao coronel José Manuel Pacheco, que foi vereador em Juiz de Fora nas legislações de 1873 a 76 e 1898 a 1900, de 1905 a 1907. Beleza? Coronel Pacheco, pessoal, atualizo mais recente aí a IBGE aqui para saber, né, questão da população aqui, né, 2017 aí vai 6 anos aí, eu creio que a de 2022 que teve o censo aí, né, eu creio que não entrou nesses estudos aqui. Você que é de Coronel Pacheco aí, abraço para você, viu? Tá acompanhando aqui o canal primeira vez? Dá uma olhadinha em mais vídeo que eu tenho na região, se assim se agradar, convido vocês a se inscrever aqui no canal, tá? Não esqueça de deixar o joinha para assim fortalecer aqui mais, tá? Faz município Juiz de Fora, Piauí, Goianá, né? E 294 quilômetros da capital, Belo Horizonte. Beleza? Então, sua fundação, 30 de dezembro de 1962, tem 60 anos, né? Cadê a rapaziada aqui? Cadê a rapaziada? Pessoal viajante. Cadê vocês? Bora. Isso. Bora com Deus. Isso aí. Ok. Só ficou dois agora. Aqui é 60 por hora, né? Então, eu procuro respeitar, pessoal, o limite da via, né? Depois continua aqui na a gente conhecendo.
mais sobre Coronel Pacheco. Uma vez, né, aconteceu algum sinistro de trânsito, que agora não tá acidente, mas fala sinistro, né? Olha lá, os 60 por hora. E a seguradora pesquisar, né, ou seja, fiscalizar, e souber algum indício que você está cometendo alguma fraude, né, isso aí em geral, tá, pessoal? Alguma infração de trânsito, tá? Aí tem dificuldade para você, ela cobrir você, tá? Você estava correndo risco de produzir. Então, sempre que você for viajar aí, procura sempre estar dentro das normas, né, de cargas, quilômetros, pesagem obrigatória, até pesagem um quilômetro aqui. Então, as normas específicas aí, tá? Para você não sofrer aí depois, atrás do seu direito aí de seguradora cobrir. Beleza? Então, prefeito atual Marcos Aurélio Valério Venâncio, do PSB, de 21 a 24. Geografia, 130.287 metros quadrados. População, 2.983 habitantes. Nós temos esse IBGE aqui 2010, está bem desatualizado. Então, 2017 é mais o atualizado possível aqui. Beleza? Então, pessoal, será que tá funcionando mesmo essa balança aí? Vou aproveitar que tá na deixa eu sair aqui. Vou sair aqui pra rapaziada passar, né? Não tá funcionando não. Achei que tava. Aí passa os dois aí e eu vou embora. Prontinho, não tá funcionando, não tem ninguém, tá abandonado. Lá tá a placa lá que tava ativo, né? Não tem ninguém aí. Primeira vez que eu passo, pessoal. Primeira vez é assim mesmo. Na dúvida, não vá. Pensa, se os homens estivessem atuando aí, os fiscais só pegavam a placa e vazão de balança. E daí tá aquele porão todo aí. Então, melhor tentar andar correto, né? Atlântica Condomínio Clube. Vamos embora aqui. Então, bora lá ler um pouquinho, pessoal. Vai ser um vídeo longo, deixa eu conhecer mais um pouquinho aqui do município Coronel Pacheco. Depois eu trago vocês aí, o nominho de vocês que deixa aí, pra tá dando um salve aí, deixando um abraço, tá bom? Então, o vídeo eu creio que vai dar uma hora de vídeo aqui, pelos meus cálculos, né? Só se a câmera desanimar antes, né? Ai, vamos embora lá. Só lembrando, eu tô fazendo o vídeo aí no celular, tá? Fazendo no celular, depois eu vou fazer a troca, vou fazer esse intercâmbio com a câmera, beleza? Vocês falaram que no celular tá bom, então vou dando continuidade no celular. Esse celular é de vocês aí, é daqui do canal, ok? Cada um de vocês aí que já acompanha há tempo aí, que ajudou a pagar todo o equipamento que eu tenho aqui, de filmagem aqui. Todo equipamento, inclusive o celular do canal, para vocês que ajudaram a pagar, né? Pagamento do YouTube, eu investi aí nos materiais. Fico muito feliz aí que vocês têm me ajudado por demais. Beleza? Então, ó, Goianá. Goianá, tá chegando em Goianá já. É rapidinho assim. Cadê meu mapinha? Goianá logo aqui na frente mesmo, rapaz. Tá chegando. Justamente. Primeira vez, pessoal, nesse trecho, tá? Você que pegou o vídeo pelo meio. Então, estamos aí conhecendo aí junto aqui, pra você que não conhece. Você que já conhece, né? A princípio aqui dá uma estrada melhor do que lá a MG-133, né? Tá melhor. No caso lá, por três vezes eu segui na 133 ali, não entrei em Coronel Pacheco, fui até lá perto de Tocantins de Minas, igual eu falei no início do vídeo, e entrei por Piraúba. Esse trechinho lá, muito, mas muito ruim, né? Enfim, é um trechinho curto, mas muito ruim. Eu resolvi pegar uns novos ares aqui, uns novos trajetos aqui, que eu tô conhecendo agora. Beleza? Então, fala aqui. O município teve origem, não, falando aí do município lá de Coronel Pacheco, tá? Tô sozinho aqui na estrada, tem mais ninguém atrás de mim, 62 por hora, então vamos que vamos. O município teve origem no antigo povoado Água Limpa, depois conhecido por Triqueda, é isso mesmo, Triqueda, que tornou-se distrito de Juiz de Fora em 31 de julho de 1890. Posteriormente, a sede do distrito foi transferida definitivamente para o povoado de Lima Duarte. Nossa, mas Lima Duarte do outro lado, lá no 2007, indo para Campanha, Caxambu, rapaz. Bom, bora lá então. Transferido para o povoado de Lima Duarte, nomeando Água Limpa. E pertenceu entre 1938 a 1943.
outra curiosidade aqui. Eu nem terminei a curiosidade lá de Coronel Pacheco e eu queria saber a curiosidade aqui de Guaianá ou Passa Dentro. Bora lá, não chegamos não. Achei que entrava aqui em esquerda. Então deixa eu continuar aqui, talvez dá pra mim fazer uma, matar uma curiosidade ainda daqui de Guaianá. Bom, água limpa pertenceu, bom, pertenceu a um tipo de água limpa entre 1938 e 1943 ao município de Rio Novo, né? Era água limpa, quer dizer, pertenceu ao município de Rio Novo. Enfim, retornando a Juiz de Fora após o período em 30 de setembro de 1972, perímetro urbano de Guaianá. Ainda falando de Coronel Pacheco, nem dei início aqui, é Guaianá. Nossa, então o Coronel Pacheco foi pra lá, veio pra cá, né? Então 62 pertencia a Juiz de Fora. Então 1962 se emancipou de Juiz de Fora, denominando, adotando a denominação de Coronel Pacheco. Parte da Estrada Real. Estrada Caminho Novo. Beleza? Então deu pra vocês entenderem? Mais curiosidade aí, vocês pesquisa aí. Agora estamos em Guaianá. Aqui, ó. Eu amo Guaianá. Coraçãozinho, tá tadinho ali, ó. Bonitinho. É, Guaianá. Ok, então, já pegando aqui mastigadinho. Pessoal, tá gostando do vídeo aí? Deixa o joinha aí, tá? E deixa aí suas dicas também. Como é a primeira vez aí, eu procuro mais saber do trecho, tá? Daqui a pouco eu falo o nome de vocês aí. Aguenta aí. Quer uma... Ô, meu amigo Cleicinho, tá? Baianinha Sergipe. Abraço pra você, viu? Então, saindo de Juiz de Fora ali, bairro Benfica, vai no seu mapinha aí, MG353, tá? Aí, Coronel Pacheco, né? Aí você vai ver aí, de Coronel Pacheco aqui, Guaianá, vou sair lá em Piraúba, tá bom? Então, vamos ler um pouquinho aqui de Guaianá, município de Guaianá, Minas Gerais. Só que tem igreja bonita aqui à esquerda, eu acho bonita aqui essa cidade, assim, as igrejas, são as igrejas antigas, bem trabalhadas. Nossa, que bonito, Guaianá. Semelhante a Matias Barbosa, né? Uma rua, os comércios. Tá, então vamos embora lá. Ah, cadê aqui? Ô, meu amigo do Valino Ramos, conhece aqui a região? Sei que trabalhou muito tempo aí na estrada. Fala pra mim aí. Deixa um comentário aí, eu mando no zap aí. Guaianá. Bom, o censo aqui tá mais atualizado, tá aqui 2022, né, o último censo, 4.053 pessoas aqui em Guaianá, beleza? 4.053 pessoas, mas não é isso que eu quero saber aqui, aquela história, igual eu contei agora lá do município de Coronel Pacheco. Nutrifauna, Nutrifauna, produtos agrícolas ali. A Praça do Padre Antônio Machado da Cruz, né? Tô vendo aqui uma matéria aqui, bar e restaurante, bem movimentado, significa que a comida é boa e não é cara. É que eu já almocei lá em Juiz de Fora. Cidade aí no currículo aqui. Mais uma cidade, Guaianá. Bom, vamos ler só um pouquinho aqui da cidade aqui. Agora, até que os dois estão comunicando bem, tanto a menina aqui do da internet com um caminhão. Guaianá é um município brasileiro do estado de Minas Gerais. Sua população estimada aqui já voltou para 2017, né? 2022 é 4.053, mas 2017 que está aqui na para você conhecer a cidade, 3.952. Pranchão ali vai fazer uma manobra ali. Bom,
a distância da capital aqui, Guaianá, 301 quilômetros da capital, né? Faz município com Rio Novo, Piaú, Coronel Pacheco, nós passamos agora, Chácara e São João Nepomuceno. Vai, café? Vai pegar alguma coisa ali em cima ali, ó. Tá estudando ali a situação. Também é um prancho comprido, é igual o boiadeiro, né? Bem compridão. Então bora lá, fundação aqui de Guaianá, 21 de dezembro. Quanto que ano? Cadê? É, acho que não coube não, pessoal. Não coube não, desistiu. Tô tentando colocar, mas deu não. É complicado, né? Sabe lá Deus que ele vai pegar lá. Não deu. Tentou encaixar. Deixa eu ver aqui como é que é. Uma subidinha aqui. Ah, tem que tirar um motor. Ah, não passa não. Tem dois motores ali que é um portão basculante dos dois lados. Dois motores de cada lado. Não passou não. Por causa disso. Ah, do motor. O motor é lá em cima, na altura do retrovisor ainda. Ele é de Juiz de Fora. Ele vai parar aqui e tem o rapaz tirar o motor lá. Creio eu. Então vamos que vamos aqui. Bora aí que vai dar certo pro rapaz aí. O que eu quero saber mais aqui de Guaianá? Cadê a história de Guaianá, gente? Cadê? Ah, agora achei. É aqui que eu gosto de ver. Bora lá. A história de Guaianá está ligada à cidade de Rio Novo, de quem se emancipou apenas em 21 de dezembro de 1995. É a cidade nova. Nova. O povoado de Santo Antônio do Limoeiro, origem da atual cidade de Guaianá, experimentou grandes crescimento com a construção da estrada ferro Juiz de Fora Piaú. Esta ferrovia, cuja estação de Guaianá foi inaugurada em 1883 e tinha um percurso de Juiz de Fora a Rio Novo, que mais tarde foi incorporada por um ramal pela Companhia Leopoldina. Legal. Com a criação da Rede Ferroviária Federal, o ramal que cortava a comunidade foi destinado à estação demolida, restando, porém, alguns imóveis residentes comerciais que mantêm suas características arquitetônicas. Distrito criado com a denominação de Guaianá, ex-povoado de Santo Antônio do Limoeiro. Então aqui antigamente pertencia Santo Antônio do Limoeiro, se tornou Guaianá, né? Então, pela lei estadual número 556, de 30 de agosto de 1911, subordinado ao município de Rio Novo, assim permanecente essa divisão territorial até 21 de dezembro de 1985, né? Quando foi elevada a categoria de município com a denominação de Guaianá. Então, emancipação aqui, 21 de dezembro de 1995. Aí fala a lei federal aqui também, número 12.030, desmembrado do Rio Novo. Que pertencia a Rio Novo. Bacana aí a história aqui de Guaianá. Beleza, pessoal? Tranquilo? Vendo a história de Coronel Pacheco, um resumo do resumo do resumo. E vendo a história aqui de Guaianá também, um resumo do resumo do resumo. Aeroporto ali, gente. Olha o aeroporto, o avião pousando. Tem um aeroporto aqui. Lá na esquerda, lá, eu vi um avião pousando agora. E grande porte, tá? Então, bora lá. Deixa eu trazer vocês aqui. Cadê? Trazer vocês aqui, que me segue aqui no canal. Não pode esquecer de vocês, né? Faz companhia aqui. Ah, só lembrando, né? Quando eu vejo umas coisas aí, eu gosto de estar lembrando, né? Aqui é um canal simples, né? Do meu dia a dia, que eu falei. Porém, eu gosto de conversar bastante, tá? Se você tá caçando um vídeo aí que não gosta de muito conversa, tá? Então, aqui eu gosto de conversar bastante, tá? Então, como se diz, procura outro vídeo aí na plataforma aqui, YouTube, que vai ter vários, né, parceiros de estrada aí que faz vídeos aí de estrada e não conversa bastante. De acordo com os comentários, eu vou falando aqui.
gosto muito de conversar. E graças a Deus, quem me segue aqui, a maioria gosta de conversar também. Então o negócio empatou, hein? O negócio empatou. Deixa eu. Calma aí que não vai não agora. Não vai não agora. Vai limpar agora pra você. E agora vai com Deus. Chama na capa aí, meu filho. Chama esse negócio. Aeroporto Internacional. Internacional? O presidente tá mais franco, acesso a 2 km. Ah, rapaz, que aeroporto internacional. Por isso que eu vi um avião grande porte encostando lá, internacional, que faz voo pra fora do país. Eu creio também, de Juiz de Fora também aqui. Agora sujou agora. Juiz de Fora também vem pra cá, né? Você responde isso aqui, atende também Juiz de Fora. Eu creio que sim, né? Mas custa nada perguntar. Beleza? Deixa eu ver quantos quilômetros tem aí pra me chegar lá no final. Como é Maria na primeira viagem, eu não posso deixar de olhar aqui o meu mapinha aqui no caminhão aqui. Tô com o mapa aberto aqui de vocês aí. Ah, lá embaixo, ó. O mapa aberto aqui com o nominho de vocês, né? Então, que bacana, rapaz. Por isso que eu tô vendo que a estrada aqui tá bem melhor que lá, a 133 lá. Até agora eu vi que tá bacana. Vamos ver até Piraúba se ela vai nesse poste aqui. Olha o aeroporto ali embaixo. Show de bola. E o novo estabelece. Os recebe, né? Estabelece. De braços abertos. Ih, rapaz, dá gol. Rapaz, internacional mesmo. Ah, não sabia não que tinha esse aeroporto aqui. É Itamar Franco, né? Presidente Itamar Franco. Mas como é que pode no meio aqui, como nós falamos, no meio do nada, sempre no aeroporto bem movimentado. Show de bola. Gravações aqui, eu deixei um carregador aqui de câmera, aí tava batendo aí, precisa essa zoadinha aí. É muito verde, né, pessoal? Olha que bonito. Ah, Rio Novo aqui na frente. Aqui que pertencia Rio Novo ali, Guaianá. Então passamos duas cidades, Coronel Pacheco, Guaianá, e agora vou pegar aqui Rio Novo. Até então a estrada está bem agradável de passar, pessoal. Então, eu creio que até agora aqui vai ser meu voto passar na próxima vez aqui. É claro, estou esperando lá melhorias da 267, senão vamos continuar passando por aqui. Abraço aí, meu amigo Afonso Lira, lá de Praia Grande, São Paulo. Boa tarde, você tá bom, irmão? Bom final de semana pro amigo aí. Feliz ano novo com você e sua família, viu? Obrigadão pela atenção, por acompanhar aqui no canal, viu? Obrigadão aí, você aí. O Jânia de São Paulo, sempre deixa mensagem aí aqui no canal, né? Amigo, vambora, meu filho! Lindo Omar Ferreira, Itabatão, Bahia. Bora que bora, rapaziada. Acelera o brutinho aí, olha aí, ó. A retona, liberada a ultrapassagem, não perca tempo. Não seja tímido. Baixei até 55 pra Easy, apesar que aqui é 60 por hora, né? Vamos poder limpar a estrada aqui pra Easy aqui, que vai que pega assim no rolo lá pra frente. Começa a pegar a cidade de Rio Novo, aí começa a dar movimento atrás aí, né? Eu gosto de andar tranquilo, mas sem atrapalhar ninguém. Eu vi que tem alguém atrás ali, eu tô com um jeito dele ir embora, ou eu sair, ou, enfim. Se eu tô tranquilo, talvez tenha alguém que tá no horário, né? Ninguém sabe como é que é a pressa do outro, né, pessoal? Então, vamos aí facilitar também, né? Que não tem encostamento, né? Então, agora todo mundo já foi de boa. Daqui a pouco junta mais um pouquinho. E vambora que bora. Então se aproximando aqui da cidade de Rio Novo. Vou passar aqui pelo jeito no centro da cidade de Rio Novo também, tá? Não é Rio Novo do Sul, Espírito Santo, não, viu, né, meu amigo? Luiz do rádio aí de Rio Novo do Sul, Espírito Santo. Não é não, é Rio Novo,
aqui na zona da Mata Mineira, aqui nas Minas Gerais, viu? É, tá combinado? Agora esse dia eu falei Tocantins, rapaz, você tá indo em Tocantins? Eu falei, vê o final, olha o final lá que eu falei. Aí o final, como assim? Aí ele foi lá, ah, sim, Tocantins de Minas, é isso aí. É Tocantins lá no Tocantins, não, o estado de Tocantins nunca fui, né? Quem dera eu poder conhecer o estado de Tocantins, quero muito conhecer. São João de Nepomuceno, Picas, e não vai sair em Pica aqui também? Sair daí, pegar a direita e sair em Picas. Ah, agora eu tô começando a me localizar, pessoal. Tá chegando em Picas ali, onde tem a Volkswagen posicionária ali. Quem vai estar descendo no sentido ali Leopoldina, tem uma pista à esquerda aí, tá lá a placa mesmo, São João Nepomuceno, Rio Novo, né? Enfim. Marinheiro, primeira viagem, só assim mesmo. Fico pensando alto aqui, tá? Deixa eu ver quantos. Rio Novo, aqui, Minas Gerais. Mas tá dentro da cidade, pessoal. Dentro da cidade aqui. E ainda é MG353, tá? Dentro da cidade. Esse Brasil nosso é grande, né? Pois é, rapaz, fico admirado aí. Olha que eu rodo pouco, eu fico mais concentrado aqui na região sudeste. Imagina aí quem roda esse Brasil. Tem amigos meus aí que fica 30 dias, 40 dias fora de casa, rodando esse Brasil todo, né? E eles não têm, esse amigo meu, ele não tem disposição. Porque, rapaz, faz lá uns vídeos, coloca lá, o pessoal tem curiosidade de ver, enfim. Ele, ah, não tem essa paciência que você tem, não. Não tem paciência, não. É uma coisa que vai pelo gostar da pessoa também, né, pessoal? Eu faço isso que gosto, né? Mesmo se eu não fosse, se eu não recebesse pra isso, é claro que eu não comecei a não fazer nem ideia que eu ia receber pra isso, mas mesmo se eu não recebesse, eu ia fazer do mesmo jeito, né? Do mesmo jeito, que é uma coisa que a gente faz que gosta. Trazer vídeo, compartilhar aí com os amigos, de repente aparece um comentário, nossa, eu sou daí, eu peguei um comentário esse dia, o rapaz de Campos tá lá no Japão, né? Peguei vários comentários, ah, eu sou tô em Rondônia, mas eu sou daí, né? Hoje mesmo eu peguei, eu sou de Cataguases, tô no Mato Grosso, né? Meu Deus, aqui é Rio Novo, pessoal, pegou o vídeo pelo meio, aqui é Rio Novo, Minas Gerais. Abraço meu amigo Luiz Cláudio, esposa de Vaci, lá de Aripuanã, Mato Grosso. Olha o churrasquinho da empresa aí, ó. O negócio já tá pegando aí já, rapaz. Aí, ó. É coisa boa, rapaz. Opa! Não, deixa pra próxima. O cara chamou pro churrasco. Uba 72, Piraúba 29, Guarani 18, pessoal. É o que tá na placa aí, ó. Tá vendo ela aí? Então deixa eu esperar a rapaziada passar aqui pra mim poder pegar aqui a direita também. Já vi? Já vi, eu tomo conta todo dia daquele espaço ali, ó. Cataguases de novo, hoje não vamos passar lá. Olha, há quantos anos tem essas casas aí, pessoal? Olha, eu acho bonito essas casas históricas assim. Lá em Rio Paraná tem umas casas lá, eles colocam a data que foi construída, essas casas antigas assim, eles colocam a data, tá? 1940, 1930, reforma lá, ó. Bacana mesmo, hein? Drogaria do Guilherme.
diretamente aqui de Rio Novo do Sul. Preços baixos, Drogaria Guilherme, Rio Novo do Sul, Zona da Mata Mineira, Minas Gerais, Brasil. Vamos aqui, passando aqui em Rio Novo do Sul não. Se sair o Rio Novo do Sul, vocês tiram o Sul aí. É Rio Novo, tá vendo? Rio Novo. Rio Novo do Sul. Lembrando Rio Novo do Sul lá no Espírito Santo. Aqui só é Rio Novo, não tem do Sul não. Apesar que eu não sei se é do Sul ou Norte aqui, né? Enfim, é a Zona da Mata Mineira. Beleza? Brincadeira à parte, vamos que vamos aqui. É, deixa eu dar continuidade aqui ao nominho de vocês aí, que deixa mensagem aqui no canal. Fico feliz por isso, né? É, por sempre aí tá lembrando de vocês também aqui, né? Que manda mensagem aqui, meu amigo Hélio Alves. É, Hélio Alves é lá de Campos dos Goytacazes. Abraço pra você, viu? Aqui é o fórum da cidade e uma igreja, né? Igreja Assembleia de Deus. Aqui é o fórum da cidade, aqui à direita aí. E aqui tá a placa, o bar é Piraúba e Guarani. Piraúba é onde a gente vai chegar, tá? Tá aí umas calçadinhas meio arrebentadas aí. O carrinho tá tendo que passar por aqui, deve levar embora uns pedacinhos. Tá ali o amigo trabalhando aí. Oi! É, rapaz, então tá dando sorte, vai pegar uma sombra ali agora, tá? Porque o negócio aqui tá derretendo, viu? Rio Novo, Minas Gerais. É a cidade histórica aí. Agora lá. Botaram até um trio de trem lá pra ninguém subir em cima da calçada. Senão acaba com a calçada. Beleza, filha. A minha tá falando aqui, ó. Entra aqui, sai ali, vai lá, vem cá, tá? Pessoal, você que pergunta, né? Tô recebendo bastante pergunta. Ah, Elias, como é que é? Como é que você faz pra poder fazer suas gravações? Tal. Eu tenho uma ventosa boa, né? Esse nela de escola, esse pula-pula aí do para-brisa, para não descolar aí, uma ventosa boa, porque o telefone é grande, né? Eu tô gravando o telefone aí, mas pra câmera também, uma ventosa é boa também. E boa estabilização, e consigo fazer a conexão do aparelho aqui com o painel aqui do caminhão, né? Pra não atrapalhar eu trabalhar. E vou deixando a prancheta ali as coisas, eu me preparo também, né? Me preparo pra fazer o vídeo, os nominhos de vocês, e por aí vai. É assim que eu faço aqui as minhas gravações. Eu tô pegando tanta pergunta, pessoal. Como é que você faz? Como é que é? Você bota o áudio depois? É normal a gravação junto com o áudio e tal? E como é que é? Tá? Aí eu vou explicando, né? Explico por um, né? Vai que a pessoa quer fazer também, né? Tá estudando aí. Não custa nada a gente passar a informação. Eu aprendi que você tem experiência e ficar pra você, ela vai servir só pra você. Não vai ser tão útil. Se você tem uma experiência com certa situação e você transferir pra outras pessoas, você tá sendo produtivo, tá? Então, se a pessoa tá procurando, né? Não deixa uma coisa que é bom pra você, nem né? Tudo que você for fazer aí, pode ser bom para outra pessoa também. Então deixa o negócio andar, pessoal. Deixa o negócio andar. Beleza? Então aí que é assim que eu faço as minhas gravações. Tenho muito que aprender a gravar ainda, né? Muita botões aí, configurações, né? Pouco tempo eu vim aprender que eu posso melhorar nas gravações à noite também, que eu tenho que fazer ProTune, beats, enfim. Comi aí estudando ainda para melhorar aí material profissional, mas a gente também tem que se qualificar. Beleza? Então, acabando pelo jeito aqui, a cidade de Rio Novo aqui em Minas Gerais, tá? Só lembrando, Rio Novo, Minas Gerais, né? Rio Novo do Sul, não. É Espírito Santo. Então tá, pessoal, deixa eu ver aqui. Tá me falando daqui 18 km vai ter um trevo. Então tem 18 km pra mim conversar com vocês aqui, que vai ter a MG aqui diretona, né? Vamos ler aqui. José Almi, meu amigo José Almi falou boa tarde, amigo Elias, abraço pra você. Ele falou
falando assim mesmo, procede, vê que eu falo aqui. Vamos curtir a estrada com Deus, José Almides, São João do Meriti. São João do Meriti, lá na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. Abraço pra você, amigo José Almi. Amigo Sandro Sobrinho, te espero feliz, Minas Gerais, abraço pra você. Valeu, valeu. Meu amigo Everaldo Cardoso, de Alto Jequitibá, também, Minas Gerais, abraço, viu? Como eu faço a conexão pra me lembrar de todo mundo? Meu amigo Everaldo, do quilômetro 32. Abraço pra você, mandou mensagem ontem aqui no zap do canal, tá? Obrigado por mandar a mensagem aqui, irmão. Feliz aí, tá gostando tanto aqui do canal, tá? Muitíssimo obrigado. Forte abraço pra você, bom final de semana aí. E feliz ano novo pra você, viu? Quer ver aqui? Tem amiga aqui chamada Lourdes Moura. Amiga, sempre deixa mensagem aqui no canal. Boa tarde, Lia. Vendo seu vídeo, né? Hoje, dia 21 de 12 de 2023, né? 15 horas e 12 minutos. Um abraço, boa viagem. De Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Lourdes Moura. Ô, Lourdes, abraço pra você, viu? Obrigadão por deixar a mensagem aqui no canal. Muitíssimo obrigado. Meu amigo Avancini Júnior de Linhares. Bora que bora, irmão. Como é que tá o deixa nas estradas? Falar estrada. Falar na estrada, meu amigo. Tá no trecho, amigo Zezinho. Ô Zezinho, você tá bom? Você tá por onde, moço? Vai estar em casa na virada? Abraço pra você, viu? Meu amigo José Luciano, ele é de Guarujá, São Paulo. Obrigado por deixar a mensagem no canal. Acabamos de passar aqui em Rio Novo, né? Começamos lá em Coronel Pacheco, em 40 minutos, pouco mais de 40 minutos, em Coronel Pacheco, Goianá, e agora Rio Novo, aqui no estado de Minas Gerais. Logo na frente tem uma charrete, a parada no acostamento, deve ter dado problema no cavalo do motor. Ah não, a charrete parou para subir um passageiro ali, ó. Aí, garoto, chamou na primeira, segunda, terceira, nas 12 marchas aí, ó. Ó, aê, que bonitinho. Quanto tempo a gente não vê isso, né? É um casal. A senhora tava embaixo, ele parou, ela pulou para riba e vamos que vamos. Aqui a estrada começou da... eu deduzo eu que eles deram a caprichada do aeroporto para lá, né? E dali para cá eu vi que já começou a ter umas dificuldades de nivelamento aqui, ó. As dificuldades de nivelamento, um sobe e desce, um tapa aqui, vai ali, ó. Aí vamos que vamos aqui, né? Ângela Maria, Ângela Maria deixou mensagem aqui no canal também. Bora que bora. Ela falou assim, boa noite. Ela mandou a noite, né? Então, boa noite, né? Agora é boa tarde. O melhor canal que já vi, não perco um vídeo seu ainda. Não perco um vídeo seu ainda. Quando falar do Rio. Ah, já li essa mensagem. Ela não perde um vídeo mesmo quando principalmente quando fala do Rio de Janeiro, né? Que ela lembra que ela é do Rio de Janeiro, lá de Belém. Ela tá lá em Belém do Pará. Valeu, Anja Maria. Obrigado, tá? Obrigado aí por deixar a mensagem aqui no canal. Cadê? Tem alguém aqui atrás? Então, vá ser feliz, filho. Bora com Deus aí. A estrada não ficou tão boa agora mais não, pessoal. A estrada já começou a dar aquelas panelinhas aqui. Faz lembrar muito a 267 lá que eu corri dela, hein? Aí vamos ver aqui. Não fazer julgamento precipitado, não. Amigo Azevedo, boa tarde, Elias. Valeu pelo vídeo, pela atenção no inscrito no canal. Pois é, Azevedo, eu, graças a Deus aí, eu gosto muito das mensagens, apesar que às vezes no corre-corre do dia aí eu não consigo ler ela mais rápido possível, né? Pode ver que eu tenho mensagem aqui até do Natal ainda pra me ler, né? Hoje é 29, cadê? Tem mais alguém aqui atrás? Vai embora, filho! Cadê você, meu filho? Não cai não, tá com medo dos buracos. Ah, agora vai.
pedalando. Elias pedalando? É isso mesmo, né? Elias pedalando. Eu espelhei as coisas aqui, às vezes sai mais, meio rasurado pra mim, pessoal. Bom, bora lá. Passando em Morro do Coco, Campos do Goitacazo, chega aqui, é só procurar Elias Barbeiro. É, tem um corte de cabelo grátis. Ô, amigo, eu lembro que eu li essa mensagem lá. Ô, Elias, braço pra você, viu? Morro do Coco, Elias Barbeiro. Rapaz, se eu chegar lá, eu vou entrar na filinha lá pra cortar cabelo também. Ô, Elias, meu cabelo é facinho. Máquina, se tiver máquina 1, máquina 0, aí resolve meu problema. Aquele corte é, tipo militar, não tem? Máquina 1-0 e tchau, né? Tem meu amigo Marquinhos lá. Abraço pra você, Marquinhos, que é o meu barbeiro lá de Linhares lá. Ele leva 10 minutinhos ainda conversando, né? 10 minutinhos, devagarzinho, corta meu cabelo, bonitinho, tchau. É, ele fala, ah, quem deve ter os cabelos fosse fácil assim pra cortar. A tesoura é mais difícil, né? Faz aqui, faz ali. O cara quer botar uma crina aqui, um jeitinho ali, bota uma raspadinha aqui e por aí vai, né? Meu é tudo normal, tudo tradicional aqui o negócio mesmo, com esse negócio comigo, né? Então deixa eu dar sequência aqui, a pista deu uma melhorada aqui, pessoal. Então, é, o amigo Moisés, Moisés Moreira. Ele escreveu assim, boa noite, aqui é Moisés, de Porto Velho, Rondônia. Eu sou de Caratinga, tenho parentes em Manhuaçu e Ipanema. Saudade da região, um abraço a você. Beleza, amigo Moisés? Obrigado aí, tá? Você é lá de Rondônia, né? Porto Velho, ô, rapaz. Eu fiz um vídeo aí de ali de Manhuaçu, Ipanema. Obrigado por deixar a mensagem aqui, irmão. Muito bom aí que o vídeo chegou aí pra você, né? E você matou um pouco da saudade aí. Fico feliz por isso, né? Amigo Altieres, é isso mesmo, Altieres Alves. Boa tarde, Elias, vídeo maravilhoso, sempre assisto os seus vídeos, né? Abraço de Ilhéus, Bahia. Ô, Altieres, abraço pra você, viu? Obrigadão por deixar a mensagem aqui no canal. Ele veio
correr atrás o tempo todo. Eu desconfiei, eu dei aquele migué, sabe lá, né? A gente tem que desconfiar de tudo, caminhoneiro tem que ser cismado, senão vai pego de surpresa. Aí eu falei, vou parar no posto aqui. Quando eu parei no posto, ele parou do lado, né? Tava com a família, aí eu vi logo que tava com a família. Enfim, você tá vendo o carro te seguindo, você é caminhoneira, você começa a ficar de orelha em pé, ah, meu Deus do céu, será que vai me assaltar? Primeira coisa que pensa, né? Mas muitas das vezes a pessoa tá aí pegando a carona com você, né? Então a gente tem que tentar avaliar essa situação também. Meu amigo Antônio Lopes, ele escreveu assim: sou caminhoneiro aposentado, tenho 77 anos, nunca fui ao Rio de Janeiro por medo de ser assaltado, agora estou conhecendo, graças a você. Eu moro no Ceará. Boa sorte para você. Meu nome é Antônio Lopes. Ô, Antônio Lopes, 77 anos. Ô, abraço para você, viu? Obrigado aí pela companhia aqui no canal, tá? Fico feliz aí, tá? 77 anos aí. Tem idade para ser meu pai. Meu pai tem 73 anos, né? Tem idade para ser meu pai, tá? Então, tem muita experiência aí para passar aí. Obrigado aí, meu amigo Antônio Lopes. É lá de Ceará. Obrigadão, tá? Deus abençoe aí. Feliz ano novo com o amigo, tá? Feliz aí por ter deixado a mensagem aqui no canal, tá? Rapaziada passou aí. Ó. E o outro aqui daqui atrás. Aqui atrás. Não quis ir, não. Continuidade aqui, o amigo lá de Rondônia, o Moisés Moreira, mandou outra mensagem. Ele escreveu assim: boa noite, aqui é Moisés, sou de Caratinga, porém moro em Porto Velho, Rondônia. Meu irmão é diretor do hospital São Vicente de Paulo, em Ipanema. Tem 5 anos que eu não vou em Minas Gerais. Então, você que mora em Ipanema aí, o hospital em São Vicente de Paulo, o diretor aí é irmão aqui do amigo Moisés Moreira, que mora lá em Rondônia, lá em Porto Velho. Abraço, amigo Moisés. Obrigado aí por deixar a mensagem aqui, tá? Obrigadão aí, viu? Amigo Flávio! Flávio Rodrigues. Ô, Flávio, abraço pra você, viu? Ele escreveu assim: top, manda um abraço pro pessoal da Escolta Armada RPL. O nome deles são, os guerreiros lá são Flávio, Jocely, Clóvis e o Paulo. Abraço, viu? Ao Flávio, Jocely, Clóvis e Paulo, da Escolta Armada. Pois é, Flávio, eu trabalhei 12 anos no transporte de valor. 12 anos dirigindo carro forte aí, né? Experiência boa pra mim, já transportei várias coisas, dinheiro foi uma delas. Transportei muita coisa, dinheiro foi uma das cargas mais perigosas que eu transportei, o tal do dinheiro. E a mais valiosa foi nós, seres humanos, né? Foi eu dirigir, você transportar pessoas, é a carga mais valiosa que tem, né? E você tem que ter mais cuidados, né? Você transporta vidas. Ô, Flávio, obrigado, tá? Mandar mensagem aqui, tá? Fez eu lembrar aí o tempo que eu era do trecho aí. Ficava muito aqui em Minas Gerais também, Espírito Santo, um pouco da Bahia e Rio de Janeiro, quando fazia transporte de valor no carro forte aí. 12 anos da minha vida aí, transportando valores. Valeu, valeu, irmão. Bom trabalho pra vocês no trecho aí, que não é fácil, escolta armada, né? Também fiz o curso de escolta, né? Na época eu comecei a escoltar o próprio carro forte da própria empresa, não tem? Então, depois fui ser motorista de carro forte e a rapaziada continuando o ciclo lá e fazer escolta, né? E não é fácil, né? Topava a rapaziada aí, Curitiba, lá de São Paulo, Rio de Janeiro, lá no Espírito Santo, e bateu, voltou. Às vezes a empresa, o caminhoneiro chega, ele vai embora descansar e aquele caminhão vai seguir viagem com outro motorista. Então pega o motorista descansado e vocês estão inativos. É claro que vocês revezam na direção, mas não deixa de ser
aí, não tem lugar para relaxar. Tem caminhoneiro que pega de ponta a ponta aí, meu irmão, e toma o acelerador para baixo. Toma o acelerador. Aconteceu um fato comigo. Foi quem que pediu? Acho que foi Núbia. Núbia. Ô, Núbia! Abraço para você, viu? Acho que foi ela que pediu para contar algumas coisas aqui. Se não foi ela, desculpa aí. Pediu para contar algumas histórias que aconteceram. Uma vez eu estava vindo carregado de medicamento São Paulo, né? Pro Rio de Janeiro. Aí os caras da escolta estavam bem cansados. Aí não estava duplicado ali em Guarapari ainda não. Era a pista simples, né? Aí eu me lembro que eu embalei para subir, ele manteve a direita atrás de um caminhão lá. Aí eu embalei para subir, duas faixas subindo, lá em cima funilava. E eu passei no embalo ali, um monte de carro, tava embalado, enfim. Caminhão pesado tava na direita e uns carros pequenos ficou atrás. E nisso ficou a viatura deles também. Aí eu fui embora. Daqui a pouco o telefone tocou. Aí ele falou assim, senhor Elias, você tá onde? Eu não tô vendo o senhor não. Aí daqui a pouco ele pontaram lá, né? Só que eles erraram o carro. Aí eles erraram o carro e passou direto. Foi embora. Aí daqui a pouco chegou outra mensagem, senhor Elias, não tô vendo o senhor não. Aí eu tava no caminhão atrás dele. Falei, peraí que você vai ver agora. Só que eu não falei que eu tava atrás dele, né? Eles acharam que eu tava na frente deles, né? Aí eu peguei, ultrapassei o caminhão e encostei atrás dele. Mas só tá onde? Fica tranquilo, eu tenho um curso, só tá faltando fazer a reciclagem, que venceu, que em 2 anos tem que fazer reciclagem. Eu tô escoltando vocês aqui, tá? Tô atrás de vocês aqui, tá? Esquenta não. As brincadeiras baixas, ele saiu, passei, porque escolta tem que sempre ir ali na retaguarda ali, né? Mas foi uma brincadeira bacana, né? Acontece, pessoal, trânsito pesado aí, daqui a pouco pega uma faixa aí que tá andando mais, acaba o outro ficando pra trás. E isso vocês têm que sempre não perder o carro de vista, né? Eu logo que aconteceu isso, eu logo falei, eu tô aqui, vou encostar aí pra poder, né, dar padrão, que tem regras a seguir, né? Então, bora lá, o amigo mandou assim, boa noite, manda um abraço para aqui, pra nós aqui de Vargem Alta no Espírito Santo, gosto muito dos seus vídeos. Valeu, amigo, abraço pra você, viu? De Vargem Alta, depois deixa seu nome aí, que aqui não apareceu pra mim, beleza? Ah, mas é uma menina, é uma moça. Você é de Vargem Alta aí, deixou mensagem aqui no canal, deixa seu nome aí depois, tá? Obrigadão aí por deixar a mensagem aqui no canal, Vargem Alta lá no Espírito Santo. Tá, deixa eu voltar aqui no meu mapinha, saber onde nós estamos aqui agora, né? Bora lá. Ah, aqui é Guarani, pessoal. Aqui é Guarani. Será que tem alguma coisa a ver com índio? Ah, eu quero. Agora bateu curiosidade. Deixa eu estudar aqui o que é Guarani. Não, passado no centro da cidade de Guarani. Caramba, no Coronel Pacheco, Guaianá, Rio Novo. Aqui já é Guarani, tudo município, tá, pessoal? Não é nada de. Pertence tal cidade. Não, é tudo município. Beleza? Guarani, Minas Gerais. É. E aqui não sair lá em Piraúba. A Piraúba tá logo lá na frente, cara. É bem perto. Nosso amigo Gelson Suave. Ô, Gelson, abraço pra você, viu? Lá de Linhares. Falou, Gelson. Cidade de Guarani, Minas Gerais. Esse caminhão lá de Cataguases, olha lá, ó. Lá de Cataguases. Cortada pela MG 353. Cadê? História da cidade de Guarani, Minas Gerais, habitante, fundação. Né? Quando você pega um leque maior, você pega até cultura, né? Cultivo, né? Enfim. Bora lá. Guarani é um município brasileiro do estado de Minas Gerais. Lembra da cidade? Cidade já. Cadê?
ali uma informação. Bom, municípios que faz limite aqui é Iraúba, Astolfo Dutra, Rio Novo, para nós passamos agora, Rio Pomba, Descoberto e Tabuleiro, né? Tabuleiro também a gente passou no vídeo da viagem, né, passada aqui. Tabuleiro é aqui da região. Fica 276 quilômetros lá da capital. O prefeito aqui é Fernando Eduardo Pinheiro Belotti. É do PTB, de 2021 a 2024. Área total 264.837 metros quadrados aí. Aqui é a cidade de Guarani. A população, que eu estava querendo, 8.688, né? 8.638 habitantes, né? Ainda no censo de 2010. Nossa, tá bem atrasado o censo aqui. Teve 2017 e teve 2022. Eu creio que aumentou muito aí. É uma cidade com uma altitude de 440 metros aí, em relação ao nível do mar. Então não é no mesmo nível do mar. Beleza? O censo mais recente aqui não deu não, tá? Não deu o censo mais recente aqui da cidade de Guarani. É município, localiza-se na Meso região da zona da Mata Mineira. Fala que a distância, repete, 276 quilômetros lá de Belo Horizonte. De relevo, clima, hidrografia, altitudes da sede é de 440 metros, ao ponto culminante do município está o ponto mais alto, né? Essas palavras difíceis, eu não sou muito fã dessa palavra. Fala as palavras facinho, as caras ficam tão fácil. Ponto culminante, né? Então, deduzo eu aqui, tá falando aqui do ponto mais alto. Deixa eu ver aqui, Cataguases, Belo Horizonte, tá sendo descoberto. Deixa eu pegar aqui na frente, tem Avenida Nova Guarani. Aqui eu vou ter que pegar a esquerda, né? Deixa eu ver, tá me apontando aqui que tem um trocamento aqui na frente. Isso mesmo, Piraúba, Ubar, Belo Horizonte. Vou ter que pegar aqui a esquerda, pessoal. A direita pra onde, hein? Rio Novo, Juiz de Fora, Rio de Janeiro aqui. Interessante, como eu fazia lá? Passou por aqui, eu passei por aqui também. Apertadinho, hein? Rapaz, mais apertadinho que a cinturinha de macaquinho que fica lá no circo. Essa ponte apertadinha é aqui mesmo. Beleza, 4,50 metros. O caminhão aqui é 3,90, tá? Então, você sabendo da altura do seu caminhão, passa tranquilo. Tudo isso aqui é o Rio Pomba. Esse aqui é o Rio Pomba, apertadinha a ponte. Voltar lá, minha curiosidade aqui, cadê onde eu parei? O município integra a bacia do Rio Paraíba do Sul, sendo banhado pelo Rio Pomba. Então, o rio que a gente passou ali é nada mais, nada menos que o Rio Pomba. A rodovia é MG 353, né? Bacana, é primeira vez que eu vejo isso aqui, ó. O censo aqui então tem aqui bem discriminado, né? Aqui na região urbana tem 6.205 habitantes, né? Na região rural tem 2.315 habitantes. Depois eu continuo aqui. Deixa
4.326, né? E mulheres 4.194. Então tem mais homens do que mulher aqui em Guarani. Mortalidade infantil, né? É de um ano, né? Por mil, né? De até um ano, né? Mortalidade infantil, né? Por mil, 19 crianças por mil. Expectativa de vida são 73 anos e mais 5 meses. Bacana aqui, né? Bem discriminada aqui a cidade de Guarani, aqui na zona da Mata Mineira aqui. Então vamos embora lá. Pois que eu gosto, eu cheguei aqui, eu fico vasculhando até chegar onde eu quero. Na metade do século XIX surgiu o povoado denominado Espírito Santo do Cemitério. Isso mesmo, denominado Espírito Santo do Cemitério, que em 1881 passaria a se chamar Guarani. A chegada da ferrovia pertencente à Estrada de Ferro Leopoldina incentivou o crescimento do povoado, que se emancipou em 1911. Boa! Então, era um povoado denominado Espírito Santo do Cemitério. Rapaz! Tranquilinho. Beleza, já tirando nossas dúvidas, deixa eu ver se tem mais algum cruzamento na frente. Tem um cruzamento ali, nós vamos pegar a esquerda. E aqui é a Avenida Guarani. Você que é de Guarani, a região, conhece aqui. A Avenida Guarani aqui seria um contorno aqui em Guarani, pessoal, porque o mapinha deu por lá, passando por centro de Guarani, ali nós viremos ali à esquerda. Só que aí deu um novo trajeto, passando por fora, aqui onde eu estou acompanhando esse caminhão, que é de Cataguases. Deduzo eu que ele conhece muito bem aqui a região, né? Estou aqui acompanhando ele, né? Então responde aí, isso aqui seria um contorno, né? Creio eu que sim, mas é muito bom você estar me falando aí. Aqui eu vou ter que pegar a esquerda, a direita vai para Guarani, Cataguases é a esquerda no qual nós vamos, né? No sentido da Cataguases, vamos para Miraí, final, né? Da viagem aqui. Então, Piraúba, Cataguases, é o que nós vamos passar. Se foi um contorno, ajudou por demais. Beleza? Então aqui tá falando que é 9 km para nós chegar lá. 9 km mais 400 metros para nós chegar lá em Piraúba. Aí nós pega a MG 285, no qual a gente já tem vídeo aqui no canal. Então, só resumindo, tem 9 km aí pra gente finalizar o vídeo aí, que deu um pouquinho mais de uma hora. Ok? Belezura? Mais um trecho novo aí, né, que eu conheci junto com vocês aí, tá bom? Beleza? Tá acompanhando até aqui? Significa que você gostou do vídeo, né? Não esquece de deixar o like para ajudar aqui o canal, tá? E se inscrever se você não for inscrito, ok? Quer deixar algumas sugestões aí? Pode deixar também, pessoal, tá bom? A gente aqui tá aqui para poder se ajudar, tá bom? Sugestão de vídeo em medida do possível, né? Eu vou estar trazendo também. É claro que eu espero uma oportunidade. Quando dá oportunidade, eu trago aqui, né? Consigo fazer as gravações aqui no canal. Espero coincidir aí o pedido com as viagens. Ok. Bom, deixa eu dar uma mensagem aqui. A mensagem aqui é mais grande que fosse, hein? Ah, vamos que vamos. Vamos ler todas as mensagens. Então vamos embora ler aqui, porque nós estamos com um tempo aqui bacana. Então, o nome dela é Célia Trindade, 7350. Que chegou pra mim aqui. Muitas das vezes, pessoal, ou Célia, depois continua aqui, tá? Você, o número que você cadastrar aí no YouTube vai chegar pra mim aqui, tá? Muitas vezes alguém deixa a mensagem e no final bota o nome, né? Enfim. Mas quem chegou aqui foi Célia Trindade. Ela escreveu assim: Elias, bom dia, tudo bem? Tranquilo? Sou Célia Trindade, de São Roque, São Paulo, terra do vinho. Você não tem noção do bem que você faz ao postar seus vídeos. Nossa, cara, isso aqui é forte, hein? Eu tô lembrando essa mensagem agora. Então, bora lá. Bora lá, Célia. Nos dois anos que tivemos a pandemia, tive algumas mortalidades na minha família, e que como consequência desencadeou uma crise de ansiedade crônica. Graças a Deus,
pagar um plano de saúde e tive a ajuda de bons especialistas. Depois tive 2 anos, depois de 2 anos, né, irei viajar, pois a ansiedade me tirou até isso. Tenho assistido seus vídeos e pegando todas as suas dicas. Deus abençoe suas postagens. Ô Célia, obrigado, tá, por deixar a mensagem aqui. Ô Célia, na descrição do vídeo, lá embaixo, eu respondi aí pra você, eu acho que eu até enviei o número. Pode mandar mensagem aí. Pode mandar mensagem aqui no zap aqui do canal, tá? Pra onde você for ir, suas viagens aí, que eu puder te ajudar. Se eu não puder te ajudar, eu vou procurar saber aí dos amigos que faz o vídeo do trecho aí, ou que conhece o trecho, passar informação pra você, tá? É mais seguro a gente saber viajar sabendo, né, o trecho certo, né? Muitas vezes o GPS pode jogar em lugar ruim, eu sempre falo isso, né? É referente, né, passa numa cidade grande aí que você não conhece. Mas Célia, obrigado pela mensagem, fico feliz aí com os vídeos, o vídeo aí do canal que tá te ajudando aí de alguma forma a pegar informação, a te tranquilizar mais, né? Orações, tá? Você pega com Deus, família, né? Sempre procura algo, é importante pra você sempre estar com a cabecinha focado, tá? E você tá falando de viajar, muito bom, viajar muito bom. Ver novos lugares, né? Igual assim, essa viagem minha aqui, pra aqui, pra mim, eu trabalho na estrada, mas aqui, ó, essa viagem minha é tudo novo, esse trecho, desde o início desse vídeo, é tudo novo pra mim, isso é muito bom, aumenta o conhecimento, tá? Mas Célia, abraço pra você, tá? Deus abençoe você, tá? Feliz aí que você tá se recuperando, né? Infelizmente, a gente não aceita, né, quando faz assim, um parente da gente, a gente não aceita. Mas a gente tem que tentar se recuperar com orações, amigos, parentes. Tá bom, Célia? Obrigado, tá? Obrigado aí. Deixar a mensagem aqui. Lá de São Roque, né? São Paulo, terra do vinho. Ô, Célia, fica com Deus, viu? Amigo Geraldo Magela. Tinha um padre que chama Geraldo Magela. Um amigo aqui é Geraldo Magela. Bom dia, amigo Elias. Ele escreveu aqui: sou Geraldo Magela de Itaquaquecetuba. Vamos importar esse negócio? Itaquá. Itaquaquecetuba, São Paulo. Deus abençoe. Obrigado, irmão. Geraldo Magela. Obrigadão por deixar a mensagem aqui no canal, tá? Amigo Geraldo Magela. Cadê esse carinho que tá aqui atrás? Aí tem mensagem aqui: oi Elias, sou de Itaperuna. Ia ter rodoanel no contorno, tirar o trânsito do centro de Itaperuna também. Pois é, amigo, e por que vocês não deram segmento aí? Né? Ia ajudar muito aí o trânsito local aí em Itaperuna, né? Dá por demais. Vamos nós aqui em busca do Piraúba. Chegando em Piraúba, nós finaliza as gravações. Fogão a lenha. Igreja bonita aqui à esquerda, ó. Amigo Hermes, de Bangu, Rio de Janeiro. Ele escreveu assim: bom dia, Elias, sempre na luta mostrando as cidades do Rio de Janeiro, Minas Gerais, São Paulo e Espírito Santo. Isso aí, a cidade que faz parte do noroeste do Rio de Janeiro são Bom Jesus, Itabapuana, Italva, Itaperuna, Laje do Muriaé, Natividade, Porciúncula,
Varre e Sai, interessante essa coisa, Varre e Sai, né, nome de cidade, Varre e Sai, Aperibé, Cambuci, Itaucara, Miracema, Santo Antônio de Pádua e São José do Bardo. Região Noroeste Fluminense, formada por 13 municípios. Abraço do Hermes de Bangu. Ô Hermes, abraço pra você, viu? Obrigado por deixar a mensagem aqui no canal, amigo Hermes de Bangu. Agora nós vai. Acerão ali, ele falou, vai que não vou aguentar não. É, que eu fiquei com paciência atrás dele, pessoal. Tem uns amigos que trabalham nos Muriçoca ali, eu falo Muriçoca, né? Eles falam, poxa, o pessoal não tem paciência. Às vezes a gente tá aí na estrada pesado, não tem motor pra romper, mas é o que? É o veículo, a gente tem pra pagar, a gente não consegue comprar outro, vendeu caro, combustível caro, pedágio caro, manutenção cara, e a gente não consegue comprar um carrozinho melhorzinho pra poder desenvolver mais velocidade na estrada. E tem muitos amigos do trecho aí, conversando com o rapaz que tem paciência, às vezes bota o carro do lado, no... e pinta carro lá, joga pra cima. A gente também tá aqui lutando pra ganhar o nosso pão de cada dia, levar o sustento pra nossa família, né? Às vezes os caras não têm paciência de esperar um pouquinho pra limpar aí, pra ele poder ir sem atrapalhar a embalagem dele. Então, sempre fica atrás ali, tem uns amigos da Lajota ali de Campos, né? Sempre eu vejo eles ali, né? Andando ali no batido deles ali, né? Pesado, enfim. Tem muita explosão, né? Um carro aí de 30 anos, 35 anos, 25 anos, então é carro aí que não tem muita explosão, muito torque, né? Enfim, então eu aguardo o momento, né? Quando limpar, você vai com maior tranquilidade. Ele até chamou, né? Ele viu que eu tava muito tempo atrás dele, mas não tava apertando, tranquilo. Até chamou, vai, pode ir, que agora é uma subida, eu não vou aguentar arrastar aqui acima, não. Mas desse jeito, todos nós aí correndo atrás do pão de cada dia, né? Temos aí que respeitar os limites, né? De cada um aí, né? O que tem aí para poder trabalhar. Beleza? Então você vê um parceiro do trecho aí, eu sempre falo, isso aí são guerreiros, tá? Que não é fácil você pegar um caminhão aí, um 11-13, 13-13. 19 e botar no trecho aí sem o ar condicionado. Já topei sem direção hidráulica, né? Já topei. É raro encontrar, né? Que é 11-13 aí trucado, né? Trucaram depois que ele vem de fábrica, toco, né? Queixo duro, caixa seca, né? Freia óleo, né? Para você que não entende, perito urbano de que perito urbano é que já é o perito urbano de Iraúba. Então, queixo duro, não é direção hidráulica, não tem ar-condicionado, caixa seca, né? Quando se fala caixa seca, não é porque não tem óleo. A gente fala, caixa seca não bota óleo. Não, se não tiver óleo, vai moer tudo. Caixa seca não tem uns anéis sincronizador, né? Enfim, as caixas antigas aí, então, é dura. Você perdeu a embreagem, você vai com ela assim mesmo, né? Vai passando o tempo. Muitas vezes já vi freia óleo ainda. É raro, raríssimo você ver um caminhão hoje freia óleo. Mas tem, eu já vi. Então, os pessoal são guerreiros aí, lutando aí pra ganhar seu pão de cada dia, levar o sustento aí pra suas famílias aí. Abraço os amigos aí que trabalham aí, né? Nos Muriçoca. Pois é, pessoal, vamos que vamos aqui. Então, vamos ver onde é esse aqui. Será que já é Piraúba? Eu creio que sim, né? Positivo, Piraúba. Então tá pertinho dali pra gente encerrar o vídeo. Que vai... Nós vamos emendar com aquela que nós viemos lá onde saímos indo pra Tocantins, Minas. Você lembra aquele vídeo passado? Nesse trecho que eu já fiz dois vídeos, tá aqui no canal, passando por lá. Outro trecho lá, antes de ali Coronel Pacheco, nós passamos direto. Nós não entramos pro Coronel Pacheco, né? E já finalizando, já pra gente ter uma base, né? Eu gostei mais de passar por aqui do que por lá, né? Em 5 km, pouquinho menos, né? Mas na estrada ela teve uma boa melhora, apesar que pegamos um trecho assim,
ali, mas não foi o tanto de quando nós pegamos por lá. Então, mais um conhecimento aí, mais um trecho aí, que foi bem avaliado aí, posteriormente aí, a gente vai estar passando por aqui de novo. Piraúba, Minas Gerais. Passamos aí por Coronel Pacheco, Goianá, Rio Novo e agora aqui em Piraúba. Guarani, né? Guarani virou 5 cidades aí, pouco mais de uma hora. Beleza? Abraço, amigo Marcão! Lá de Lorena, São Paulo. Marcão, abraço pra você, viu? Marcão também lá de Guarapari, no Espírito Santo. Marcão. Obrigadão aí por acompanhar aqui sempre o canal. Nossa, que igreja bonita, cara. Sempre assim, uma pracinha, né? Uma escola ali. E a igreja, normalmente também tem uma quadra poliesportiva. Muitas das vezes tem um campo de futebol. Aqui Piraúba, Minas Gerais. Restaurante Sabor Mineiro. Bom, o GPS tá me jogando aqui. Eu tô vendo que vai ter. Eu vou ter que entrar à esquerda. Praça Guarurama, Praça Guarurama, e depois pegar a rua Tanguaiana, é isso mesmo, Tanguaiana, nossa, Praça Tanguaiana, é isso mesmo, Avenida Ciprata. Esse roteiro aqui. GPS tá, mas é isso mesmo. Olha lá. Olha lá, Praça Guarurama. É isso mesmo. Astolfo Dutra, Quataquás. Mas também pra virar à direita. E aqui tá pedindo pra virar à esquerda. Então eu vou seguir que tá na placa da cidade ali. Olha lá, tá pedindo pra virar à direita. Ó, Astolfo Dutra. E batei. Aí eu pedi pra vir a mina falando, vira à esquerda, mas eu vou fazer o que a cidade tá me mandando aqui, vou virar à direita. Tem hora que você tem que definir dessa forma aí. Cidade que eu nunca passei, primeira vez que eu tô passando, então vou seguir o que tá na placa ali, né? Então tem hora que você tem que usar o jogo de cintura, pessoal. O GPS tava me jogando por lá, o GPS do caminhão, me jogando por lá pra praça. E aqui eu vim, aí eu entrei. Naquilo que eu entrei, já me corrigiu aqui pra mim. Aí me corrigiu, agora deu aqui o trajeto mais viável é esse. Vai entender. Ó, filha, você tá dormindo aí? Acorda aí, ó. Tomou o café, foi dormir? Eu tô aqui na cidade aqui, tô precisando do apoio aí. Eu tive que dar meus pulos aqui, hein? Acorda. Ó, meu amigo, não, a minha tá dormindo, ó. Deixou dormindo, eu quase passei, peguei um trajeto errado aqui. Aí, rapaz, apesar que lá também ia dar certo, pessoal. Mas eu creio que ia ser bem apertado passar por lá. Bairro Boa Vista. Ô, filho, acorda aí, é sexta-feira. Olha, 3h52. Não deu a hora de ir embora ainda não, hein? Vambora, filha. Fala alguma coisa aí. É meu assistente virtual aqui, pessoal. Vê se quando ela dorme, deixa eu sozinho aqui. Às vezes não quer conectar com o caminhão. E por aí vai. Eu fico aqui conversando com ela. E ela falando e repetindo, eu não entendi. Você fala, ela fala em voz mesmo aqui, não é escrever não. Ela dá uma resposta pra você. Eu não entendi, ela vai repete, né? Ainda bem que ela calma, né? Bairro Granja Aurimar. Daqui a pouco ela fala. É, que tá na internet e tal, e foi o que eu descobri. Então era aqui mesmo, pessoal. Então bora lá. Astolfo Dutra, Ubá, né? Vai voltando aqui à esquerda, Cataguás. Vou pegar aqui à direita. Aqui eu já passei, tá? Aqui foi aquele vídeo que eu passei lá. Que eu falei com vocês que eu passei direto. E saí aqui em Piraúba. Aí daqui de Piraúba pra frente também tem um vídeo até qual é a próxima cidade aqui de Piraúba. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é MG, tá? Aqui já é MG 285. É Astolfo Dutra, tá? Então a próxima que é Astolfo Dutra, recentemente tem, eu acho que não tem 2 meses que eu fiz o vídeo aqui, dessa região. Beleza, pessoal? Obrigadão por acompanhar até aqui. Vou finalizar um vídeo aí, mas um vídeo longo aqui no canal. Pouco mais de 2 horas e 20 minutos. Agora 2 horas e 20, desculpa, pouco mais de 1 hora e 20 minutos de vídeo. Passamos aí em 5 cidades aí. Conheci junto com vocês Astolfo Dutra,
conhecendo a cidade. Tô andando centrando a cidade. Trajeto novo aí que eu conheci junto com vocês. Se você conhece a região, quiser deixar comentário, mais alguma coisa, acrescentar mais da história que eu contei aqui, que eu busquei aqui, a menina me passou aqui do virtual aqui, eu falei pra vocês, tá? Se for diferente do que eu falei, corrija aí, tá? Vamos a mercê, né, de errar aí, né? E se você ficou até aqui, tá? Assistiu todo o vídeo, eu sei que muita gente gosta de assistir todo o vídeo aí, e não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o joinha e ativa o sininho, né? Toda vez que eu postar vídeo, eu chego aí pra vocês. Vocês que já me seguem aqui, abraço pra vocês, sempre me seguindo aqui no canal, não me deixando viajar sozinho. Muitíssimo obrigado, tá? Feliz e abraço a todos vocês aí, tá? E não esqueça de deixar aquele joinha que me ajuda por demais aqui o canal, tá? E graças a Deus, né? Terminando aí mais um ano, em 2023, iniciando 2024, tem muito sonhos realizados em 2024 aí, né? Projeto de vida realizado. Muitíssimo obrigado a você que vai casar, né? Vai planeja o casamento em 2024, Deus abençoe seus planos de matrimônio aí, tá? Você que vai tirar sua habilitação, né? Foca nisso aí, tá? Estuda bem, tá? Se tiver na legislação, tá? Você que já tem a habilitação, vai trocar, né? Vem pro trecho, tá? Sempre buscando as coisas, andar correto, né? Buscando as coisas boas aí, sempre fazendo bem aqui. Só lembrando, nós caminhoneiros aqui não tem fronteira, tá? Ah, eu sou lá do Rio Grande do Sul, eu vou lá pro Rio Grande do Norte e vou me empregar lá. Não tem fronteira, não tem limite de estado, não tem divisa de estado, né? Limite de município, né? Divisa de estado. Não tem, pessoal. Caminhoneiro, a seguradora, você chegou, o caminhoneiro chega lá na empresa lá, eu quero um trabalho, vamos dar oportunidade pro rapaz. Meu irmão, me dá sua habilitação. Primeira coisa é o quê? Pega a habilitação dele e já manda para a seguradora. A seguradora vai fazer um vasculho na vida do cara, como se diz aí, puxar a capivara do cidadão para saber se está ok. Se a seguradora falar, olha, ele está apto a transportar, a gente segurar a carga para ele, tá? Porque a carga é segurada conforme o motorista, tá? Se a seguradora falar que não segura a carga, não dá segurança, né? Não vai fazer o seguro da carga daquele condutor, você tem que arrumar um outro condutor. Então, nós, caminhoneiros, não tem fronteira. Tá? Onde você for, né? Enfim, só vai mudar a empresa, mas assim, hoje é tudo segurador, então muito cuidado que você vai fazer de errado aí, que não fique impune, as coisas é descoberto, os caminhões tudo rastreado, enfim, então faz o certo aí, que você só tem a prosperar. Os demais aí, feliz ano novo a todos vocês, demais não, todos vocês que estão vendo aí, feliz ano novo a todos vocês. Eu creio que eu vou conseguir fazer mais alguns vídeos aí, ainda postar ainda esse ano. Se eu postar já no ano que vem, que é a semana que vem, mas vai ser aí na sequência. Eu gosto de deixar um vídeo de sequência. E deixa eu parar de falar também, que já tô falando demais, né? Então deixa eu parar de falar e beber água, porque mais de uma hora falando aí e não tomei água. Por incrível que pareça, não tomei água. Tem que tomar água aqui agora, que tem que beber água para hidratar. Abraço vocês, pessoal. Obrigadão aí para acompanhar aqui o canal. Abraço o amiguinho aí, ó. Rapazinho Valentim. Ô, Valentim, 9 meses lá de Cabaninha, Sergipe, filho do amigo Leicinho e a esposa Janiele. Ô, Valentim! Abraço pra você, Valentim! Pessoal, fico com Deus, até o próximo vídeo e fui!